Como vai ser meu 2025, Vara? Amiguinho. Não entendi nada, mas o último eu não gostei. E eu vou ter duas empresas. Vamos de novo, pelo amor de Deus. Pus outro. O cara, você é uma princesa. Nem sei o que é isso. Eu vou ser grávido? Eu vou estar grávido. Vou ser gordo, né? Acho que eu vou ser gordo. Já sou, parece que eu tô grávida. Já sou. Já sou. Vamos lá. Esse é outro. E vou ficar quietinha. Vou morrer. Vou ser forte. Mas eu vou morrer. Mas eu vou ser forte dentro do caixão. Não entendi. Não entendi. Mais um.